Família Fogão de Minas, um bom dia para vocês. Para você inscrito, não inscrito do canal. Gente, agora são 3 horas da manhã e o Tião vai montar as costelas agora. Olha, dá uma olhada para você ver. E vai ficar assando até meio-dia aqui. Então vamos acompanhar esse vídeo aí. Vai ser um vídeo demorado, mas que seja um vídeo agradável para você. Um ótimo vídeo para você e toda a família. Ministro organizado. Ô, Tião, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Vou fazer uma pergunta pra você. Quiser vir pra cá? Tá muito quente aí, né? Vamos lá. Essas costelas vão ficar assando até que horas? Meio-dia. Até meio-dia. Até meio-dia tá tudo assado. Tudo assadinho. São quantas costelas que vão assar hoje? 12. 12 12 costelas? costelas. Então vamos lá. Vamos trabalhar que tem muito serviço hoje, hein, Tião? Opa, Deus quiser. Vamos lá. Mais uma para sendo montada.
Elas vêm tudo assim, né, Tião? Tudo assim. Tudo bem sacoladinha. Sacolada. Com etiqueta. Agora já deve ser o quê? Umas 4 horas da manhã. Deixa eu te fazer uma pergunta. Essa capa amarela, assim, todas as costelas você estava tirando, essa capinha amarela. Qual que é o propósito? O propósito de tirar essa capa amarela é porque se você não tira ela, a temperatura não penetra na carne, então a carne não vai assar. Então você tem que tirar essa capa, ó. Arranca essa capa. Você vê que até para sair ela é difícil, né? Verdade, estou percebendo aí. Aí tira ela. Ela não deixa a costela assar. Passar a temperatura, passar a carne. Então essa capa tem que ser tirada toda vez que você for fazer a costela. Ô Tião, você passa a faca mais ou menos assim na costela, dá uns riscos aí para penetrar sal, alguma coisa ou não? Não precisa, porque o próprio sal já vai cortando a pele e o osso já soltar da carne. Ah, interessante, legal. Vivendo e aprendendo. A cerveja, ela mesma, qual que é o propósito da cerveja? A função da cerveja é só para grudar o sal na costela. Só isso. Então o tempero mesmo é o que? É a cerveja ou o sal grosso? O tempero da costela de chão é só sal grosso. Só sal grosso? Só o sal grosso. A cerveja é só para grudar o sal. Uhum. Você tem costume de fazer o quê? Uma vez por mês? Um mês sim, um mês não? Às vezes um mês sim, um mês não. Uhum. Quantas pessoas mais ou menos que vêm nessa festividade que da costela aqui? Hoje aproximadamente umas 350, por aí, 400 pessoas. E você falou ainda que tem gente ainda querendo ingresso ainda para vir, né? Querendo ingresso e eu não tenho mais. Não tenho mais porque estourou o limite já. Mas se chega alguém querendo entrar e quiser pagar para entrar aí? Vai ser colocado 30 convites na hora. Ah, 30 só. Parabéns, viu, Tião? Obrigado. É isso aí, pessoal. Você tá vendo aí como é que é o trabalho? E outra, né, Tião? Você tá acordado desde que hora mesmo? Desde antes de ontem, né? Da sexta-feira. Quase. Trabalhando e aqui é a noite inteira agora. Agora é a noite inteira? Noite inteira. O domingo você vai dormir só Deus sabe quando? Só Deus sabe que horas. Aí, pessoal. Tião montou toda essa estrutura aqui, ó, para receber os convidados, ó. Ele mesmo fez esse teto que vocês estão vendo aí, ó. Olha que coisa linda, olha. Para vocês verem. Perguntar um negócio. Ô, Tião, você é mineiro? Mineiro. Mineiro de onde? Macha Caliz. Uai, onde fica esse trem, moço? Para baixo até o Flotone. Nossa, nunca ouvi falar não, sério mesmo. Fica lá para fica para que lado norte ali? De Minas, norte. É mesmo? Perto ao Flotone? Perto ao Flotone. Seja bem-vindo, sou de Governador Valadares. Pronto, conheço tudo. 1, 2, 3, 4, 5 graus. Então eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 costelas ali. Você vai fazer as 6 ou tem mais costela para fazer? Tem mais. São quantas costelas mais ou menos, Tião? É provavelmente 15 costelas. 15, né? 15. Aí, pessoal, as costelas vêm tudo etiquetado, ó. Bonitinho.
Quem tem costume de fazer assim não tem costume de comer também não, né? E o calor aqui tá forte, hein, Tião? Pelando madrugada. E tá fazendo frio aqui na cidade. E o calor aqui tá intenso, hein? Fala, Tião. Qual que você estava falando para nós aí sobre o convite? Hoje eu dispensei, gente. Umas 40 pessoas hoje. Só de convite? Só de convite. Eu não ia vender mais. Já estava lotado demais. Estou em torno de 300 pessoas aqui já. Então eu não posso colocar mais que 350 pessoas ou 400 pessoas. Mas o espaço que tem do outro lado, você pretende fazer ali? Provavelmente. É? Provavelmente. Ali cabe mais ou menos umas 40, 50 costelas. Ali cabe o quê? Umas 800 pessoas? Ah, 800 pessoas, só o primeiro lote, né? Vai ficar umas 3 mil pessoas, 4 mil pessoas, tranquilo. Nossa! Você pretende fazer mais o que além das costelas e... Temos o que ali, que você falou de porco ali, Tião? Ali tem joelho, paleta de porco e cabeça de porco, inteira. Sim. Temperada, passar também. Sim. Linguiça também, passar no varal. Sim, e varal, explica pra nós. Estica um ferro daqui, um ferro de 3 metros, a distância da costela. Sim. E coloca as linguiças enroladas.
pendurado e enrolado. Vai assar tudo defumando. Rapaz, então, o negócio vai ficar bom demais, moço. Não é à toa que você é mineiro, hein? Fazer o quê, né, ué? E você vai fazer comida ainda, né, Tião? Ainda. Você faz tudo isso sozinho? Tudo isso sozinho. E que comida que você pretende fazer pra nós? Hoje vou servir arroz. Sim. Salada, mandioca e farofa. Sim. Esse é o acompanhamento da costela. Maravilha. E isso, né? E também tem aí, e tem o porco para quem que quiser comer um porquinho também, vai ter também. Isso. Entendeu? Vamos lá, não atrapalhar seu trabalho não, tem muito serviço para você fazer ainda. Deixa eu ver a porta do carro aberto. Fala, Tião, tudo bem? Bom, e essa guerra, vai continuar nessa guerra ainda? Opa, sempre. Não pode parar, né? Tá bonito aqui o trabalho, hein? Parabéns, Tião. Obrigado. Família Fogão de Minas, gente, que você está achando? Olha, dê uma olhada. O que você está achando desse vídeo? E tem bastante coisa aqui hoje para fazer. Uma farofa mineira vai sair hoje. Mandioca já está cozida. Tem bastante coisa hoje aqui ainda, hein? Gente, olha o sal nessas costelas. Dê uma olhada. Eu tô gravando aqui, mas se você souber o tamanho do calor que está aqui, dê uma olhada nisso, gente. Que coisa maravilhosa. E hoje, claro, né? Hoje eu saio do regime. Qual é? Vou continuar saindo do regime hoje, né? Hoje nós vamos continuar saindo do regime. Deixa no seu comentário aí. Você já participou de um costelão assado assim? Aqui simplesmente são... acho que tem 12 ou 11 ou 12 costelas aqui. Lindo demais. Daqui a pouco nós vamos gravar o Tião. Ele vai fazer umas receitinhas ali, um arroz, uma farofa. Diz ele que faz uma farofa. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês, ó. Ó. Diz ele que faz uma farofa que... se esquece até de comer a carne. Você quer comer só a farofa. É isso que ele disse, né? Então nós vamos dar uma olhada aí o que o Tião vai fazer pra nós hoje. Tião, quantos quilos de linguiça você vai pôr pra assar em cima das costelas? 30 quilos. 30 quilos? Rapaz, o trem tá bonito aqui, hein? Então, Rodrigo. Ah? Tá cheirando, hein? O trem tá bom mesmo, hein? Você vai no mercado buscar mais quantos quilos? Mais uns 10 quilos ainda. Mais uns 10 quilos de linguiça? Linguiça queimada. Linguiça queimada.
Família Fogão de Minas, estamos até agora aqui, gravando aqui essa costela linda, pra vocês verem como é que tá, gente, olha, e o calor aqui tá intenso, hein, pessoal, e o calor aqui tá intenso, e as costelas estão chegando, pra vocês verem como é que estão. Olha aí, família, daqui a pouquinho, já, o osso já tá saindo já, né? Coisa linda que tá, viu? Deixa o seu like, se inscreve no canal, faça o seu comentário, o que, que você está achando. E tem muita lenha pra queimar aqui ainda, viu? Muita. Muito quente, gente. Esse sol ainda veio. Aí que ficou quente mesmo. Fumaça dificulta um pouco a gravação, né? Vou tentar me aproximar de uma ali que tá linda. Vamos lá. Muito calor. Muito calor. Aí que coisa linda. Deixa o like, se inscreve no canal, vem somar conosco.